Bênçãos e reflexões. Por muito tempo nós andamos no anti-horário. Chegou a prestação do que ainda não foi pago. Então se escolhe um trampo e faça um corre na urgência. A disciplina às vezes vence a inteligência. A vida que essa Babilônia te oferece não pode ser motivo pra cessar suas preces. Já que o rei Judá do outro te abençoou e aos seus filhos o milagre então se revelou. Traz a paz, deixa a mensagem de motivação. A voz do Pai será levada em consideração. Em uma manjedoura nasceu o Redentor. A estrela iluminou e surgiram três magos, trazendo ouro, incenso e mirra pra reverenciar aquele que veio ao mundo pra salvar o dia. Eleve-se até o nível da maré. Eleve-se até onde você puder. Eleve-se, é claro, se você quiser. Eleve-se. Pressionam a terra, surgem buracos existenciais na alma, no solo e na atmosfera. A classe política dominada por charlatões e falsos profetas, disseminando doutrinas cegas e aprisionando almas inquietas. Catch a fire, Babylon, desire, pop, mare, travel, lead, I'm moving. Por favor, acredite em mim, não é trollagem, é Jesus skin. O speed flow é pra quem tá ligado e absorve a ideia até o fim. Mente aberta e boa vontade agora são essenciais pra mim. Esse mosaico tem vários vértices e o contexto também é lúdico. A sociedade é um cano entupido, às vezes lembra um banheiro público. Ficção e realidade se fundem, o que parecia ser não é. No batedouro vejo mais devotos e fiéis do que no Ciro de Nazaré. E com a pandemia veio a desolação. A humanidade vai cedendo à obstinação, até o momento que não vai ter mais por onde escapar. Pois só a luz que vem do outro pode resgatar. Eleve-se até o nível da maré. Eleve-se até onde você puder. Eleve-se, é claro, se você quiser. Você puder, eleve-se, é claro, se você quiser.